Olá, pessoas incríveis! Hoje vou falar um pouquinho sobre o aplicativo Fat Secret. Eu usei esse aplicativo durante mais ou menos 2 meses. No mês de abril foi quando eu descobri que a minha cunhada Cris, que me passou... Um beijo pra você, Cris! A minha cunhada Cris me passou foi em abril e maio. Por que que esse aplicativo foi tão importante pra mim? Porque ali eu consegui realmente fazer uma análise da minha alimentação referente aos macronutrientes, entre carboidratos, gorduras e proteínas. Conforme eu fui jogando, anotando mesmo lá no aplicativo, eu percebi que eu estava comendo muito carboidrato e muito açúcar. Daquela forma, eu jamais conseguiria emagrecer. Eu poderia até conseguir emagrecer, como eu emagreci, né, de março para abril, eu emagreci sem usar o aplicativo. Mas com certeza eu voltaria a engordar, como aconteceu em 2016. Comecei uma dieta em 2016, uma dieta. Eu odeio dieta, gente, eu não faço dieta, eu odeio dieta. Então eu comecei uma dieta, por isso que eu não faço dieta. Eu comecei uma dieta em mês 6 de 2016. E é uma dieta por conta, sem saber nada sobre nutrição. Emagreci 10 quilos mesmo, porque eu tava muito pesada. Então qualquer coisa que eu diminuía ali já emagrecia, né? E aí eu tava com 137, 138 quilos. Que eu até coloquei o vídeo aqui pra chamar vocês para participar do grupo. Se vocês não estão no grupo, gente, vem comigo, que o grupo tá pegando fogo. E vai ter um tempo pra acabar esse grupo, então aproveite. Depois eu vou ver se eu vou acabar ou não com o grupo, porque tá tão divertido, tá tão massa, sabe, que talvez eu continue. Vamos ver. Não sei quando você está vendo esse vídeo, né, se o grupo ainda está em pé. Aí o que aconteceu é o seguinte, daquela forma que eu tava fazendo, que eu fiz em 2016, eu eliminei 10 quilos, né. Só que, quando foi no início de março, eu já tinha ganhado 10 quilos dos 10 quilos que eu tinha perdido, eu tinha ganhado 10 quilos não, dos 10 quilos que eu tinha perdido, eu já havia ganhado 6 quilos, só fiquei com menos 4, gente, pra vocês verem. Por quê? Falta de conhecimento, falta de análise na alimentação. Então, algumas pessoas às vezes até falam, mas poxa, ficar anotando alimento, gente, o que é um mês você anotar o alimento, aprender a se alimentar, controlar os macronutrientes, ter ótimos resultados, o que é um mês comparando com a mudança de vida que você vai ter? O que é um mês? Não é nada. Não é nada. Eu posso dizer isso pra vocês. A vida maravilhosa que eu estou vivendo hoje. Meu Deus, se eu soubesse disso que eu estou passando pra vocês, eu teria feito há muito tempo atrás. Meu Deus. Aliás, quer saber, gente? Eu jamais teria engordado. Porque hoje eu tenho um controle sobre a alimentação, eu tenho um controle sobre meus impulsos, porque eu associei uma boa nutrição com a neurociência, com os meus comportamentos, de entender o meu cérebro. Então eu jamais teria engordado, eu jamais engordarei, falo pra vocês com propriedade, porque o conhecimento ele simplesmente liberta, e é isso que eu trago pra vocês, e é isso que eu falo aqui agora nesse vídeo sobre o aplicativo. Você vai anotar, porque é um tratamento que você tá fazendo, é um compromisso com você, não é uma dieta, como eu falei, eu odeio dieta, mas é um compromisso que você tem com você, de fazer o quê? Anotar. Café da manhã, tal, tal, tal. Não precisa ser 100%, porque eu não anotava 100%. Mas o mais próximo possível para fazer uma boa análise. Por isso que eu venci platô, entendeu? Platôs, por isso. Por quê? Porque eu tinha, né, uma noção dos macronutrientes, tudo aquilo, né? Então, gasto calórico. Então você vai anotar durante um mês, né, que é o desafio que tá lá no grupo. Se você não tá participando, vocês que estão no grupo aqui, porque eu vou postar esse vídeo lá no grupo, já se inscreva aí pra participar do grupo. O grupo tá pegando fogo. Então, o que acontece é o seguinte, você vai durante um mês fazer, sabe, anotar esses alimentos, fazer essa análise, né, e diante disso é que você vai começar a perder peso e não vai parar mais. Porque mesmo nas minhas épocas de platô, que ali quando chegou nos 100 quilos, que eu já falei pra vocês, que eu estava com dificuldade de bater meta, eu emagrecia, eu não batia 5, 6, mas eu emagrecia 4, 3, todos os meses, senão não teria chegado até aqui. Então eu venci os platôs com uma análise na minha alimentação. Por quê? Conforme eu fui anotando os alimentos, e isso é explicado cientificamente, né, por isso que tudo que eu faço é através da ciência, tanto nutricional como comportamental, tudo tem a ver com a ciência, eu sou a própria experiência que passei por esse processo. Tudo que você vai anotando, você vai decorando, teu cérebro vai treinando a escolher melhor os alimentos. Então quando você passa um alimento pra mim, o meu cérebro simplesmente ele escaneia automaticamente qualquer coisa. Se você me der uma fatia de abacaxi, meu cérebro faz quantas calorias, quantos carboidratos, isso aqui, sabe? Parece até meio neurótico, mas não é, fica automático. Eu sei, por exemplo, que eu não devo comer 2 fatias de abacaxi por dia.
Por quê? Eu pretendo colocar outras frutas, só se eu comer só abacaxi. Mas se eu for chupar uma laranja, aí eu chupo uma fatia de abacaxi. Mas se eu for chupar, por exemplo, se eu não for chupar uma laranja, eu coloco duas fatias de abacaxi, entende? Pela quantidade de carboidrato, né? Esse cálculo é feito. E também pela quantidade de carboidrato e também por toda a minha alimentação durante o dia. Eu preciso saber, não é só frutas, eu vou comer cereais, eu vou comer, nossa, gorduras, eu vou comer proteínas. Então eu tenho análise, né, de tudo isso, e aí faço com que eu emagreça, continue emagrecendo. Se deixar, eu peso 40 quilos, é que eu não quero, por quê? Porque senão eu vou perder massa magra, né? Então é isso que eu passo pra vocês aqui. Você vai anotar a alimentação durante o mês, né, pra fazer assim, pra ter uma reeducação alimentar. Você vai passar a amar. Sabe por que você vai amar? Porque você vai perder peso, simplesmente vai perder peso, vai eliminar gordura igual banana madura no asfalto quente, gente, é isso que eu falo. E aí o que vai acontecer? Vai te motivar, essa motivação vai gerar o quê? Dopamina, que é o neurotransmissor da sensação de bem-estar, do bom humor. Eu posso dizer até como experiência da saciedade, porque quando eu tenho muita dopamina no meu cérebro, eu fico vendo que se eu não tomar cuidado, eu fico o dia inteiro sem comer, gente, o dia inteiro mesmo. Então não é só a serotonina que dá a sensação de saciedade, de bom humor, mas a dopamina também. E tudo isso eu relato no meu livro da neurociência. Então eu trago todas essas experiências para vocês perceberem como é simples você vencer a obesidade a partir do momento que você treina o seu cérebro. O seu cérebro, ele é treinável, e é isso que a gente tem que fazer. Então, meus amores, agora eu vou passar para vocês o vídeo mostrando no aplicativo, né? Esse vídeo eu gravei agora, mas essa alimentação que eu estou mostrando no aplicativo foi feita em abril de 2017. Foi quando eu comecei a fazer usar o aplicativo, tá bom, meus amores? Então é isso que eu queria mostrar pra vocês, como é possível a gente mudar mesmo comportamento, mudar hábito, mudar vida, gente. E esse aplicativo vai estar dentro do meu projeto 4 Semanas para Emagrecer de Vez, mas de uma forma destrinchada para vocês, de uma forma bem objetiva, sem complicação, gente. Vai ser uma forma tão simples de vocês entenderem e aplicarem que vocês não vão acreditar. E lá eu vou explicar tudo, açúcares, sódio, tudo isso, e aí vocês vão conseguir ter uma alimentação saudável, sabe? Ficar mais educados nessa questão da reeducação alimentar, treinar o cérebro mesmo e serem novas pessoas. É isso, meus amores. Uma recomendação para você que está entrando no grupo: sempre é importante procurar um profissional da área. Se você está grávida, diabetes tipo 2, pressão alta, qualquer probleminha de saúde, antes de usar a estratégia que eu passo dentro do grupo, ou que você adquira meu projeto 4 semanas para emagrecer de vez, eu peço que você procure o profissional e pergunte pra ele e se esclareça direitinho. Agora, você que não tem nenhum problema assim, dessa lenha, porque você vai eliminar peso e mudar comportamento. Então é isso, meus amores, vejo vocês no próximo vídeo. Um beijo, e agora fica com o vídeo aí. Pessoas incríveis, como eu já mencionei antes, né, eu comecei a usar o aplicativo dia 3 de abril de 2017. Então, ali eu comecei a entender realmente, né, a importância de diminuir os carboidratos. E pela minha análise, sempre quando eu estava olhando, eu estava comendo muito carboidrato, e não só isso, muito açúcar. Repara, açúcar 83, carboidrato 200 e cacetada, né? Então, ali eu já comecei a fazer análise de que se eu continuasse nessa pegada, eu não continuaria emagrecendo. E aí, segui firme e forte, olha só, no dia 5. No dia 5, já diminuí mais os carboidratos. No dia 6 também, no dia 6 já aumentou um pouquinho mais os carboidratos. Aumentou um pouquinho os carboidratos, então eu lançava e ficava de olho. Viu, no dia 6, o açúcar também estava 90 de açúcar. Aqui, ó, eu já, no dia 7, já diminui um pouquinho mais o carboidrato, mas ainda estava alto. Então, vocês reparem que eu estava tendo uma margem de um parâmetro de 1.500 calorias com açúcar alto e também com carboidrato alto. Eu nunca conseguiria emagrecer dessa forma. Aqui eu já comecei a identificar mais um pouquinho, olha só. Mas mesmo assim, o açúcar ainda está alto, o carboidrato ainda está alto também. E olha só, o carboidrato, gorduras e proteínas. E por isso que é muito importante fazer análise. Olha só, feijão, arroz integral, omelete, tomate, muito carboidrato mesmo para quem quer eliminar peso. E ainda com um parâmetro de 1.500 calorias, não dá. O jantar, eu comi uma sopinha de 57 calorias. Mas o pior é que essa sopa é cheia de sódio. Só que eu não sabia nada sobre nutrição, estava estudando e analisando.